Eu comecei a correr há 17 anos atrás, há quase metade da minha vida. Quando eu comecei a correr, não se via praticamente ninguém a correr. O que eu acho era que a corrida era vista como um desporto para atletas de competição. O facto da corrida ter virado uma moda, acho que é um sinal positivo. Eu acho que se calhar houve muita gente que desconhecia e descobriu que se sente bem a correr e daqui para a frente possivelmente não vai desistir, não é? Não vai deixar a moda passar. Comecei a correr, devia ter 17, 18 anos. Eu estava ali no final da adolescência e eu também tinha ali aquelas inseguranças da relação com o corpo e com a exposição. Achamos que devia ser mais alta, mais se calhar mais magra, mais não sei o quê. Depois era a roupa, os fatos de treino justo e aquilo, eu achava que ficava tudo muito evidenciado. E acabava por correr um pouco às escondidas. Justamente para que não me vissem. De forma inconsciente, acho que criei um vício com a corrida, sem perceber. Houve ali uma fase que se calhar nem corri e não percebia muito bem porquê. Tinha vontade de correr e ia. Entretanto, tomei consciência que era realmente um momento que me fazia bem do ponto de vista psicológico. Eu saio para correr e quando volto o meu mundo está mais descomplicado. E de certa forma a corrida foi-me retribuindo com outras coisas mais relevantes, como a confiança em mim e a determinação. Neste momento estou no segundo ano do mestrado e o que estou a fazer é iniciar a tese e com o mestrado passo praticamente o dia em laboratório, vou fazer algumas experiências e por ter um pouco mais de disponibilidade é fácil conciliar o trabalho de laboratório com a minha vida e ao final do dia consigo sempre encontrar tempo para ir correr. Com o tempo, a cidade sofreu requalificação de vários espaços de lazer e, de certa forma, se tornaram mais apelativos e convidativos à prática da corrida e, hoje em dia, é muito mais fácil cruzar-me com pessoas quando saio para correr. A vida foi, pronto, tem as suas alterações naturais. A corrida, ao longo destes anos, tem-se mantido sempre estável, não é? Independentemente de outros gostos que eu possa ter perdido e outros que eu possa ter descoberto, a corrida tem mantido sempre a minha preferência. A avaliação médica desportiva é fundamental porque existem parâmetros que antes da prática desportiva devem ser avaliados. Para além, naturalmente, da condição física, musculoesquelética, da postura, da impressão plantar, de uma boa saúde oral, e essa é fundamental, de uma avaliação da visão e da componente auditiva e também, naturalmente, uma avaliação da condição cardíaca e respiratória. Tudo isto são avaliações fundamentais para se poder aferir se aquela pessoa tem condições adequadas e mínimas para a prática desportiva.
Na maior parte das situações que nos chegam aos consultórios são amadores que, querendo executar a sua atividade física, o fazem sem terem feito a prévia avaliação médico-desportiva e que nos chegam com uma lesão, alguma das vezes já prolongada e que não teve os cuidados atempados para poder minimizar os seus danos. Gosto muito de pôr a tónica nos alongamentos musculares e tendinosos e nas reabilitações articulares e do movimento, na recuperação cardíaca e respiratória. Essas são situações muito importantes para a preparação do atleta que quer chegar mais longe. Além de correr, também gosto de andar de bicicleta. E normalmente faço uma volta em que escolho uma estrada mais rural e pronto, talvez ali para descansar um pouco a meio do caminho, fazer uma paragem em casa da minha avó. Entretanto, tornou-se hábito mesmo parar e tomar o pequeno almoço, tanto que ela já me aguarda a uma determinada hora da manhã e conta-lhe sobre as aventuras das corridas e os eventos em que participo. Ela conta-me do dia-a-dia dela. Minha avó hoje em dia é a minha segunda mãe. É onde eu tenho aquele ombro amigo que eu deixei de ter com o falecimento da minha mãe. Entre nós, o que eu acho que acontece é somos um pouco aquela que nos faz falta. A minha avó é um pouco a minha mãe e eu sou um pouco a filha. E como é a única pessoa que hoje em dia tenho que faz essa ligação, gosto muito de estar com ela. E como digo, ela tem uma maneira de estar na vida que me leva a valorizá-la e a querer dar-lhe importância enquanto ela está presente. Há 2 anos que corro com um grupo de amigos, tenho o hábito de se juntar pelo menos uma vez por semana. Ter passado a correr acompanhada tem sido uma motivação extra. Tem a questão do convívio. Nós chegamos, cumprimentamos, para já também passamos a conhecer outras pessoas que têm o mesmo interesse que nós na corrida, que gostam da mesma forma de correr e para além de treinarmos juntos, são momentos que ajudam também a aprofundar os laços de amizade e depois também funciona como um incentivo quando pretendo atingir um determinado objetivo, acaba por ser mais fácil e mais divertido.